Estamos aqui com o Caio. Caio, até que você é fã de Williams. Hã? Ah, eu achei, assim, a gente teve dificuldade no começo, ligado? Questão da defesa, vontade mesmo. Mas, assim, depois a gente conseguiu pôr o ritmo. Mesmo assim, a gente conseguiu fazer as cestas e pôr o ritmo. E também a gente conseguiu melhorar a defesa. Tudo por conta da nossa persistência. Obrigado. Valeu. Estamos aqui com o Lucas, do CSA. O que, é que você achou do seu jogo? Rapaz, novamente, né, que ganhamos. Infelizmente, eles não conseguiram o resultado que eles esperavam, mas a gente conseguiu. Foi 8 pontos, então, feliz pra caralho, mais um jogo ganho. E amanhã a gente tá em quadra de novo. Obrigado. Falou. Estamos aqui com o técnico Raul, depois da vitória contra o CRB2. O que, é que você achou do seu jogo? É a segunda vitória. Ficar satisfeito pela vitória, mas algumas coisas que a gente tem que corrigir, conversando no treino também, mas a gente está dando continuidade ao nosso trabalho, é segundo jogo, segunda vitória, mas a gente tem muito que melhorar ainda durante o campeonato. E amanhã? Amanhã é o nosso terceiro jogo, primeiro jogo da rodada, eu acho que é contra o Ideba, eu não conheço o Ideba, eu acho que eu vou tentar ficar para ver a rodada, para ver se conheço um pouco melhor o time do Ideba, para se preparar para amanhã. Muito obrigado, parabéns pela vitória. Estamos aqui com o Rodrigo, técnico do CRB. O que, é que você achou desse jogo? O jogo foi um jogo muito interessante. Enquanto a gente teve pulmão, teve perna, a gente conseguiu fazer frente ali com uma certa dificuldade da equipe da Sejuf, que é uma equipe era favorita, né? A gente sabe, uma equipe que está mais completa. Mas é isso, agora a gente tem mais 3 jogos, precisamos ganhar 2. Para se classificar, no mínimo 2, né? Temos 3, precisamos ganhar no mínimo 2, para ver se a gente consegue fazer a semifinal, possivelmente, contra a Sejuf e apresentar um jogo ainda melhor. Se vocês prestaram atenção, até faltando ali 5 minutinhos do quarto período, a gente estava vivo. 6 pontinhos, 8 pontos. Depois, quando a gente precisou substituir, quem veio do banco não ajudou muito. E aí a gente caiu um pouquinho o rendimento e o placar foi esse. Mas é isso. Muito obrigado. Valeu aí, galera.